Estamos voltando agora, como prometemos, com Nara Cordeiro para ouvir um pouco dessa voz maravilhosa. Mais um pouquinho dessa voz, para a gente se deliciar. Nara, eu quero logo que você comece cantando. A gente vai começar o bloco já cantando. O que é que a gente vai cantar agora para começar esse bloco? Espelhos d'água. Espelhos d'água. Você sabe quem Dalton. É? Dalton. Do Dalton. Dalton? É. Então vamos ao espelho d'água. Se você está gostando desse Alagoas Arte e Cultura, também, se não estiver gostando, nós temos contatos para você reclamar, inclusive. Temos o Orkut, que é Alagoas Arte e Cultura, você procura tanto nas comunidades como nos usuários. Você vai encontrar nesses dois links. Né? E temos também um e-mail, tv.ale.alagoasarticultura@hotmail.com. Vá lá, dê a sua sugestão. Mas, Nara, agora você está cantando em algum lugar ultimamente? De tem vez um em ponto quando, fixo? Não, de vez em quando eu faço na Vila Chamusca, da Silvana Chamusca. Eu fiz até o projeto, participei do projeto, elas cantam Bossa Nova. Eu, Valeureninho, Wilma Miranda, e vai, a Elaine Kundera, e vai encerrar com o Wilma Araújo e a Fernanda Guimarães lá na ABB. Próximo sábado. A Vila Chamusca fica ali no Alto de Ipioca. No Alto de Ipioca, um restaurante bonito, muito, né? Muito bonito, muito gostoso, aconchegante. E eu tenho feito muito trabalho. Que é bom, porque é um restaurante que olha com atenção para a música alagoana. Isso é. Eu estou pontuando muito aqui, não é? Eles, inclusive, não pagam nada, porque a TV Assembleia é pública, ninguém paga nada, mas eu faço questão de dizer, restaurantes como Mandala, como Orato,
como Vila Chamusca, como Cantoria, como Maria vai com as Ostras, como Bela Gula. São restaurantes que têm música da melhor qualidade. É verdade. Né? Toda semana. Então a gente não dá para o Alago, não dá para o Marcelo Aense reclamar. Não, não consegue, porque não tem um show bom ou um artista bom para assistir. Não dá, não dá, porque temos muitas opções nas nossas casas de eventos e de shows, nos nossos restaurantes. Felizmente tem um olhar aberto para a nossa música. Mas, Nara, tudo que é bom vai acabando e nós já estamos no término do nosso programa. E o que é que a gente ouviria para se despedir? Vamos ouvir Janelas Abertas, do Tom e do Vinícius de Moraes. Ah, maravilha. Então, o Alagoas Arte e Cultura fica por aqui com a voz, como eu já disse, serena, doce, melodiosa, de Nara Cordeiro. Até o próximo programa. Partir sem dizer pra onde ir.